Hoje eu vou estar ensinando a vocês como mudar o formato de músicas, vídeos e fotos com esse programa aqui, ó, Format Factory. Vou deixar o nome dele aqui, ó, Format Factory. Acho que é assim que se escreve. Aí, esse daqui é o nome do programa. Eu vou estar deixando ele aí na descrição do meu vídeo. Vocês podem. Eu vou deixar ele aqui no meu site. Vocês... Vou deixar meu site aí na descrição do vídeo. Aí vocês entram aí. Ó. Vem aqui na ala de programas. Aí ele vai estar aqui já. Vai estar aqui já com um dos programas. E isso aí. Agora eu vou ensinar como usar esse programa. Acho que tem muita gente que nem sabe que esse programa existe. E ele é muito bom, hein? Ajuda muita coisa. Primeiro, né, você faz o download, extrai tudo, instala. Você abre ele. Aí espera carregar. Aí, ó, tá abrindo. Aí aqui abriu. Aí eu vou mudar uma foto. Você vem em imagem. Você quer mudar um vídeo, vem em vídeo, ó. Você vem, quer em áudio, vem em áudio. Aí aqui tá o formato MP3, um monte. Eu vou em imagem. Quero mudar o formato de uma foto. Eu vou escolher. Vamos ver um formato aqui. Esse, BMP. Você clica lá, né? Você vem aqui, escolhe, clica. Você vem aqui, adicionar arquivo. Aí ele vai no desktop onde está a foto. Você pega aqui a foto que você quer mudar o. Você quer mudar o formato. Vem abrir. Aqui embaixo, ó, aqui é pra você pôr a pasta de destino. Onde que vai pra essa foto? Vai pra onde? Eu recomendo vocês põem no desktop. É mais simples e mais fácil de você achar sua foto. Aí você escolhendo tudo aqui, né? Pronto, você vem OK. Você põe iniciar. Aí ele vai carregar tudo. Vai formatar a foto, tudo. Aí vai ficar a do formato original, né? A minha era JPEG. Aí agora ficou. Aí. Windows Bitmap. Imagem. Aí. Você vem visualizar tudo. A foto ficou a mesma coisa. Só mudou o formato. Ficou a mesma coisa. Só muda o formato mesmo. De vídeo. Você tem um vídeo AVI que é passar para formato MPG. É. Serve pra muita coisa esse programinha. Isso aí, pessoal. Vou estar deixando ele aqui, ó, disponível no meu site. Tem muitas coisas engraçadas aqui, ó. Tudo Pokémon evolui, tudo. Download de jogos. Só você vir aqui em download de jogos, ó. Download Hitman 2, GTA 3, Counter-Strike 1.6, Resident Evil 4, PC. Isso aí. Espero ter ajudado nessa minha videoaula. Qualquer dúvida, comentem. Até mais. Valeu por assistir meu vídeo e tchau.